esposa que conhece essa propriedade que comprou? Ah, é claro, Luciana. Eu estive lá. Aliás, um lugar maravilhoso para passarmos as férias com nossos netos. Eles vão adorar. Virginia, tá chegando no castelo que o vovô comprou? Ai, não. Falta só um pouquinho. Ih, Luísa, não cai da Virgínia, não. Vai, ela tá falando isso pra gente desde que nós saímos de casa. É mesmo, Léo. Só falta um pouquinho, só falta. Meu Deus, ainda tem que aturar isso. O que que foi, hein, Virgínia? Você tá de mau humor, é? Só porque tá longe do Marcelo. Marcelo. Ai, meu amor. Ai, meu Deus. Quanto tempo será que falta pra chegar nesse bendito castelo? Calma, Virgínia. Só falta um pouquinho, só falta um pouquinho. Será que esse castelo vale os milhões de dólares que você deu por ele? Claro, Lucélia. Além de bonito, é valorizado. O castelo pertencia à família do Conde Stanley. Além do mais, ele tem aquilo que nós adoramos. Fantasmas. Ah! Que é isso? Ficou maluco? Ô, seu idiota! Dá sinal quando para, cara! Calma, gente. É só um pipi que eu vou fazer. Didi, aproveita e traz pra gente o refrigerante. E também o picolé de manga. Alô. Esse motorista está cada vez mais folgado. Calma, Lucélia. Ele tem bom coração. Além do mais, Didi apalpa toda a obra. Sem o Didi, eu não sei o que seria de nós. E espero que ele não saiba disso. Oi. Como é, senhor? Moça, onde é que é aqui o arriador? Arriador? É, o aliviador, o pipirrum. O banheiro. Fica logo ali à direita. Tá bom. Então me dá um guaraná. O senhor tá indo pra onde? Eu tô indo aqui pra perto, uma propriedade que o patrão comprou. Coisa chique, comprou um castelo. O castelo do Conde Stanley? Não é possível. Por quê? Foi invadido pelo movimento? Foi invadido por fantasmas. Aquele castelo pertencia à família dos Stanley. Está vendo há uns 50 anos. Quem comprar aquele castelo vai ter tormento pro resto da vida. Dizem que à noite ouvem-se uivos de lobos, gargalhadas sinistras, correntes que se arrastam, coisas de fantasma. Um fantasma enterrou um tesouro por lá. Está penando até hoje. Seu guaraná. Me dá refrigerante. Está aqui. Pode guardar o troco. Tchau. O senhor não vai ao banheiro? Não precisa. Eu já fui aqui. Será água ou gasolina? Ô, guri, o que tu tá fazendo? Tô arriando, Dedé. Tá arriando? Entra. Didi, e o picolé de manga? Não tinha, só tinha de manga curta. Doutor Irão, o senhor tem certeza que comprou mesmo esse castelo? Já, paguei até à vista. E não tem jeito de desfazer, não? Por que que você tá perguntando isso? Nada não, aqui. Esse gente de bar de estrada aí, que eu tava lá e disseram que no castelo que o senhor comprou, tá assim de fantasma. Eu sei disso. Hum? Nós adoramos fantasmas e aparições. Essa é a chance que a gente tem de ter nosso próprio fantasma. Você tá com medo? Não, é por mim não, é pelas crianças. Pelas crianças? As crianças adoram fantasma muito mais do que eu, Didi. É por causa delas que eu comprei o castelo. Relaxa, Didi. No princípio dá medo. Depois acostuma. Ah!
aqui, Didi! Didi! Eu mal sei dirigir, Didi! Aprende! Didi, você é cabeça dura. O que você é, entendeu? É medroso. É isso mesmo. Eu, por exemplo, não tenho medo de fantasma. Claro, os fantasmas é que tem medo da senhora. O quê? Irão, você vai engolir isso assim sem fazer nada? Para que entenda, Didi, Didi. Fantasmas são seres de luz que vêm ao mundo pedir ajuda ou para ajudar, entendeu? Oh, doutor Irã, eu nem passo perto do cemitério que é para não provocá-los. Aliás, no dia que eu morrer, eu quero ser enterrado bem na porta do cemitério. Ué, por quê? No dia do juízo final é só pular o muro e eu tô longe deles. Ah, é? Didi, se você não quer vir, eu vou mandar um fantasma na tua casa! Eu sou a senhora Dolce, governanta responsável pela administração do castelo e pela disciplina dos funcionários. Ah, a senhora é administradora. Então a senhora poderia me dizer que mancha de tinta é essa? Desculpe, senhora. Eu vim a limpar isto agora mesmo. Aliás, isso não é tinta. É sangue. Aparece de vez em quando. Vocês já devem saber o que acontece por aqui, não? Mais ou menos, né? Se quiserem maiores informações, eu sei de tudo. Os nossos aposentos e das crianças são todos lá em cima? Sim, senhor. Fiquem à vontade. Então. Subirei daqui a pouquinho. Vai. Dedé, tu já sabe o que é que... Entra. Tu sabe o que é que tem dentro do castelo? Não me lembra essas coisas. Não me lembra isso, que eu já tô morrendo de medo. Posso te confessar uma coisa? Eu tenho pavor de assombração, só cara. Você, só você. Agora eu fico pensando uma coisa. Por que, é que essa família gosta tanto de fantasma, hein? Vai você na frente, tá muito peso aí com você. É. Muito peso de mala. Vai você na frente, vai. Não, tem aqui muito peso. Isso aqui não é peso pra mim, não, cara. O que, que é? Eu tô em forma, olha. Tá em forma de barril. Chega, não tem mais discussão. Tu vá na frente porque eu tenho mais tempo de casa. Vai, cara. Tira pra cá, não faz mais. Vai, cara. Vai. Fantasma! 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 É fantasma! Ali! Fantasma!
Fantasma ali! Ali! Fantasma! O que está acontecendo aqui? Doutor, fantasma ali! Mas que fantasma, Didi? É a governanta. É fantasma, sim? Não, é a senhora Ghost. É Ghost! Eu não falei Ghost! A senhora Ghost é a responsável pela administração do castelo. Agora, tem um detalhe, hein? Ela sabe tudo sobre os fantasmas. Sarafá. Aqui, outro. Desculpe, senhora. Não se preocupe. O senhor não tem nada a ver com isso. Mas eu continuo pensando mesmo. Ô, rapaz, aguenta aí. Tu não vê que ela pode ser uma bruxa? Não acredito em bruxa sem vassoura. Ô, dona Ghost, a senhora mora aqui desde que o castelo foi construído, não foi? Meu senhor, fique sabendo que eu nasci em 1950. 50, quer dizer, 1950 AC, antes de Cristo. Calma, gente, calma. Eu não falo com idiotas. Pois eu falo, a senhora tá boa? Para com isso. Sabe, eu olhando daqui vejo duas topeiras. Engraçado, daqui a gente só vê uma baixinha. Vá pentear macacos, vá pentear macacos. Ô, teu pai tá em casa agora, velho? Ô, rapaz, para com isso. Não deixa montar não, cara. Pela diplomacia da região glútea, bateu, levou. Levou as malas lá pra cima, tá bom? Tá, me ajuda aí, vamos. Que moleza, vamos lá, cara. Querida, esse castelo foi a melhor compra que eu fiz em toda a minha vida. Ai, como eu tô feliz. Eu também. Mas tem um problema. É muito grande. Uma hora que pedi um chá com torrada, até agora nada. Outra coisa, o quarto das crianças está muito distante do nosso. Querida, não se preocupe. O Didi tá tomando conta delas. Ah, aí é que está o perigo. Droga, eu não consigo falar com o Marcelo. Ah, o amor. Vô, por falar nisso, a gente tá aqui há 3 dias. E o senhor vem sempre aqui olhar essa estátua. Posso saber o que tá se passando nessa cabecinha? Virgínia, minha querida, essa é uma das peças mais valiosas que existe nesse castelo. Observe os detalhes. É de uma beleza pura. Igual a você. Luísa. Yeah! É gol! Yeah! Yeah! Comemoração?
Realmente ela é bonita, vô. Diferente das outras, né? Mas além de valiosa, ela me atrai. Ela é misteriosa. Atrás dessa beleza, existe alguma coisa. Ai, vô, sabe que eu gosto desse seu jeito, assim, de misturar fantasia com realidade? Só cuidado pra não confundir as coisas, né? Falo sério, Vivi. Valeu, cruza! Essa peça pra mim, se você quer saber, é intocável. Ica. Didi! Rabo de quem? Como é que é chato ser inteligente, né? Alfarrábios são livros e anotações velhas, entendeu? Você, inteligente, quem é que ficou de recuperação, hein? Mas isso não interessa. O que interessa é que a vovó descobriu que o nome do fantasma desse castelo é Simão. Simão, e daí? E daí que você vai ter que ficar aqui fora provocando esse fantasma. Dizendo assim, ó, Simão, fantasma bundão. Simão, fantasma bundão. Vocês estão malucos. Eu não vou falar isso, não. Ah, Didi, você vai fazer isso sim. Você prometeu ajudar a gente em tudo. Se você não fizer, o bundão é você. Bundão é você. É você. É você. É você e os seus alfarrábios. Vambora, galerinha. Tá na hora de dormir. Passa, passa, passa. Vai. Simão, fantasma bundão. Simão, fantasma bundão. Eu tô me sentindo mais ridículo dos idiotas dessa família. Simão, fantasma bundão. E ainda vou conseguir levar esse chá. Que história é essa de provocar os fantasmas, hein? Vocês sabem o que pode acontecer depois? Eu falei isso pra ele, dona Virgínia. Não provoca. Cachorro que comeu osso grande é porque tem muita responsabilidade no Forever. Não interrompe, tá bom, Didi? Você também tá metido nisso até o pescoço. Sim, claro. Virgínia, a gente veio aqui foi pra brincar com os fantasmas, né? É, mas eu já falei. A gente tem que tratar os fantasmas como gente. Como gente ou como fantasma? Devemos tratá-los com respeito. Olha, eles são seres de outro mundo. Se eles são do outro mundo, o que eles vieram fazer aqui? Eles vieram pedir ajuda.
e vieram ajudar também. E o senhor, hein, seu Didi? O que que o senhor tava gritando pra ele, hein? Simão, fantasma bundão. Quê? Simão, fantasma bundão. Isso são provocações, hein? Amanhã ou depois, ele vai perturbar a vida de vocês e ninguém vai poder reclamar, não. Sabe o que que ele pode fazer? Ele pode colocar uma mancha de sangue na sua cama, Didi. E ele não vai deixar ninguém dormir, não. Ele vai soltar gemidos, clarões. Ele vai puxar a perna de vocês. Oxi! Droga! Droga! Depois que jogaram aquela água em mim, ainda peguei um tremendo resfriado. Oxi! Coração, eu queria saber. Oi. Você trabalha aqui? Claro que trabalho, tantos empregados por aí. Como é que é seu nome? Me chamo Estrela. Estrela? Eu nunca vi um nome com esse nome. Você é casado, solteiro ou seguro trielétrico? Bom, pra começar, a gente vai combinar o seguinte: se você não fizer muitas perguntas sobre a minha vida, eu acho que a gente vai ser grandes amigos, certo? Errado. Eu quero ser mais do que grandes amigos. Entendeu a profundidade da intenção? Didi! Ih, é o velho. Olha, eu vou sair, mas você promete a gente se ver mais vezes? Promete, hein? Ele tá me chamando, você promete, hein? Tá legal? Me espera, hein? Eu vim dormir com vocês. Tá com medo, Didi? Não é medo, não. É que o Dedé tá lá roncando pelas duas pontas. Didi, vem dormir comigo. Claro, Pedro. Obrigado. Você é o campeão. Que bom. Vamos dormir assim mesmo, Pedro. Vamos dormir assim mesmo.
tenho que ir. Não faz essa carinha, não. Você sabe que eu vou, mas meu coração fica. É, eu sei. Mas conte, senhora Dulce, o que esse fantasma já aprontou? Vocês têm certeza que estão preparados para ouvir? Mas, claro, as crianças vão adorar. Bom, era noite de lua cheia e ninguém conseguia dormir neste castelo. Estavam todos reunidos na sala. Eram 3 horas da manhã quando a lareira apagou sozinha. Um clima de suspense começou a rondar por este castelo e uma forte chuva começou a cair. Uma mancha de sangue apareceu no tapete. Correntes balançavam, os lobos uivavam. Quando, de repente, o lustre despencou no chão. O senhor Watson, que não tinha nenhum fio de cabelo branco, sentiu tanto medo que ficou grisalho. No mesmo instante, que significa isso, gente? A senhora Dan está contando história de fantasma. Ai, será possível que vocês não sabem falar de outra coisa sem ser fantasma? Coisa chata. Virgínia, estamos nos divertindo um pouco. Afinal, que mais se tem a fazer num castelo como este? Lucélia, estamos procurando respostas às perguntas que todos se fazem. Tem papel higiênico aqui, doutor? Esse fantasma aí já perturbou muita gente. Agora chegou a hora dele ser perturbado. É isso mesmo? Então, grito de guerra. Isso. Simão, fantasma bundão! Vingança! Eles vão ver quem é Simão! Que barulho é esse? Ah, tá passando mal, meu filho. Tá rouco. Olhe, tome esse remedinho que vai lhe fazer muito bem, viu? Todo mundo escovar os dentes agora. Primeiro Pedrinho. Boa. Pedrinho, escovar os dentes pra quando crescer ficar bonito. Esse é de tutti frutti? É. Gente,
Vamos parar com essa brincadeira. Se o fantasma se invocar, ninguém sabe do que ele é capaz. Não vendo ninguém, vou lá. Sou muito macho. Didi, sou eu. E eu não sou fantasma. Não me faça de boba me assustando pra fazer gracinha. Coitadinho do Dedé. Ai, coitadinho do Dedé. Ai. Ainda vou conseguir. Aí tem. Crianças estão cada vez mais me desafiando. E o pior, ainda tem aquele adulto da cabeça chata com elas. Eles estão precisando levar uma boa esfera, isso sim. E vou levar. Eles não querem Simão. Vão levar. Tem que levar. Eles vão levar. Eles vão... Oi, eu posso sentar? Olha, eu queria pedir desculpa pelas crianças e pelo Didi. Eu sei que eles estão passando dos limites, mas eu prometo que eu vou falar com eles e eles não vão mais perturbar você. Eu não me importo. Pelos gritos e nem pelos ataques que fazem a mim. O que me incomoda mesmo é o apelido que aquele adulto da cabeça chata botou em mim. Que apelido? Simão, fantasma bundão. Eu não sou bundão. Ah, ninguém tem medo de mim. É um absurdo. Logo eu, que já assustei tanta gente, tenho que chocalhar as minhas correntes, gritar, uivar, soltar luzes. É a única razão de eu existir. Não, não é a única razão de existir. Você sabe que já fez muita maldade, não é? A senhora Dosh me contou que você matou muitas pessoas. É verdade? Menina, você já esteve numa guerra. Eu fui um oficial brilhante. Comandava uma companhia. Numa guerra, ou você mata, ou você morre. O meu país me condecorou, mas os deuses me condenaram a vagar durante séculos neste castelo. Pobre Simão. Faz quase 2 séculos que eu não durmo. E eu posso fazer alguma coisa para te ajudar? Sim. Você pode me ajudar descobrindo o tesouro que eu escondi aqui. E onde está o tesouro? Eu te devolvo. Não, Virgínia. E isso eu não posso falar. Para que... Para que eu consiga a minha libertação. Para que eu consiga sair dessa prisão. A pessoa tem que descobrir o tesouro sozinha. Mas se você ou qualquer outra pessoa encontrar esse tesouro, aí eu ganharei a minha liberdade. Vamos combinar uma coisa. Eu prometo pra você que eu vou procurar e vou encontrar o seu tesouro. Mas pra isso você tem que fazer as pazes com as crianças. E aí, concorda? Eu discordo, Lucélia. Nossos empregados são ótimos. É minha verdade que há mais de 20 minutos eu pedi um aperitivo ao Dedé e até agora nada.
Deve ter acontecido alguma coisa, Lucélia. Ah, é? Oh. E o meu charque nunca chega aqui em cima? Ah. Você é culpado de tudo. Por que você dá tarefas de mordomo a motorista? Vou de casa. Atenção, turma. Atenção, chegou a hora de assustar todo mundo. Alô? Liga aqui, a luz está toda e o caldeirão tá fervendo. Mas Pedrinho, vamos, Pedrinho. Fantasma pra assustar a gente. Ah, tô com medo. Dedé, fantasma chulé. Dedé, fantasma chulé. Tu é um pastel mesmo, né, cara? Eu? Tu acha que a gente vai se assustar, você fantasiado de fantasma lá e você fantasiado de peso que nós... Uau! Peraí, gente. Não pode não. Não precisa ficar com medo. É o Simão, o fantasma de verdade. Volta, gente. Vem, Didi. Por que correu de mim? Você não é homem? Sou homem, sim, mas só no sentido figurado. Virgínia, o que, que ele veio fazer aqui? Olha, gente, o Simão, ele veio fazer as pazes. Ele veio contar um pouco da história dele pra vocês. Oba, adoro histórias. Eu também. Ah, então vamos sentar ali. Vem. Vem, Simão. Senta aqui, ó. Pode sentar aqui. Em primeiro lugar, eu quero que vocês saibam que eu não sou tão feio assim. Você não é feio. Você é apenas um desfavorecido visual. Cadê meu Tom Cruise? Ô, Didi, não estraga o papo, cara. Eu uso essa forma física horrorosa apenas para assustar as pessoas. Mas você não me assustou, Simão. Um dia eu já fui um homem muito bonito. Contrário de mim. Olha, antigamente eu era feio, feio. Hoje em dia eu sou simplesmente horroroso. Eu posso simplesmente andar entre vocês humanos com esta forma. Ou com esta. Saravá, meu irmão. Vixe. Ou simplesmente... esta. Bem melhor. Mas até chegar o dia da minha libertação, eu jamais poderei usar a minha forma original. Quer dizer que você já andou disfarçado entre nós? Várias vezes. Mas daqui pra frente... quando eu estiver com outra forma, eu farei este sinal para vocês me reconhecerem.
Assim? Isso mesmo. Mas é um segredo. Não contem isso para ninguém. Muitas coisas irão acontecer de boas para mim e para todos vocês. E o melhor ainda está para chegar. Tem razão, Simão. Quando o sol amanhece mais brilhante, a brisa do vento sopra suave, o verde das matas fica mais viçoso. Quando tudo isso acontece no dia do domingo, pode ficar certo que o dia seguinte é segunda-feira. Mas então, gente, o Simão veio aqui para fazer as pazes com vocês. Vocês topam? Começando a gostar daqui? Daqui? Ou dali? Hein, Gigi? Moleque, tu tá com o relógio do teu avô? Isso vale uma nota preta. Não, não, Gigi, calma, eu peguei emprestado. Esse relógio, Gigi, vale uma nota preta, cara. Não, mas eu devolvo pra ele. Uma explicação. Como é que o senhor conseguiu chegar aqui embaixo e ainda pegar o relógio antes dele cair no chão? Muito simples. O relógio estava atrasado 5 minutos. Oi, Gigi! Oi! Fala, Gigi! Alô! Oi, Gigi! Tudo bom? Oi, Gigi, tudo bem? Oi, seu Marcelo, tá bom? Tudo bem. Deixa um fita, galera. Oi, Gigi, vamos com a gente. Não, obrigado. Eu acho que eu tenho uns assuntos pendentes aqui. Ah, Didi, vamos. A gente vai assistir um filmão, cara. É um filme de monstros, radical. Obrigado. Eu prefiro filme de amor. Tchau, Didi. Tchau, tchau, Didi. Passa no borracheiro que a ignição tá frouxa. Ai, que pena que o Simão não vai poder vir com a gente. Gostei tanto dele. Oi. Oi. Você trabalha aqui há muito tempo? Ah, desculpe, não posso fazer pergunta. É, eu trabalho aqui de vez em quando. Eu sou assim uma espécie de diarista. Moça, como você é bonita. Olha, cuidado você mexer com essas flores. Trabalhar com flores é perigoso. Trabalhar com as flores, Didi, por quê? Porque se você se misturar com elas, pra separar você delas vai ser difícil. Sabe, desde que eu vi você pela primeira vez, eu não consigo mais trabalhar.
Eu já não trabalho legal. Agora embolou. Eu olhei pra você assim e fiquei... Eu sei como você ficou, Didi. Não precisa de tantos rodeios. Eu gosto muito de você também. Hã? Didi, eu te amo. Didi! Ai, toma banho, velho! O quê? Ele ouviu. Olha lá a lojinha ali de florzinha. E essa é de lifinho. Oi, eu vou fazer isso. Ah, você gostou? Acho que eu vou te dar aquele ali, ó. E acha, hein? Você sabe quem é esse cara que tá seguindo a gente? Que cara? Não, eu não conheço, não. Vocês conhecem não. Cara? Não. Gente! Gente, é o Simão! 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 Que Simão é esse? Ai, Marcelo, esquece. Não é hora nem lugar pra eu te dizer quem é Simão, tá bom? Vem, gente. Oh, quanto mistério de não poder contar. Eu mesmo vou lá falar com ele, tá bom? Tá bom, então vai. Ué, tudo bem, o cara sumiu. Mas depois você me explica direitinho essa história de Simão. Tá bom. Olha lá o cara com as duas bengalas. Gente, é o Simão. Olha só como é que ele tá agora. Faz o seguinte, tá muito tumulto lá. Eu vou, peço um autógrafo pra gente. Vocês me esperam na frente do cinema pra gente não atrasar. Então tá bom. Vamos lá, então. Vem. Angélica, Angélica, um autógrafo, por favor. Claro. Como é que é teu nome? Meu nome é Marcelo. Eu também sou cantor, sabia? Ah, é? Sou, tô lançando meu primeiro CD. Olha só, boa sorte pra você. Obrigado, Angélica. Foi um prazer, viu? Obrigada. Valeu, sorte. Valeu mesmo. Aí tá bom. Aqui, ó. Dando. Com a cadeira. Pode. Tá bom? Deixa. Eu nem acredito, eu consegui um autógrafo da Angélica. Yes! Vai chegar a sua vez, Marcelo. Quando você lançar o seu primeiro CD, você vai ficar com a mão cansada de tanto dar autógrafo, né? Olha aqui. Olha que engraçado isso aqui. Ah, vai começar, ó. Thank you.
Pois não, pode falar, seu Marcelo. Didi, você que conhece a Virgínia desde criança, explica direitinho essa história de fantasma Simão. É a piração da cabeça dela, não é não? É pura fantasia. Olha, vou falar a verdade pra você, Didi. Eu tô ficando até com ciúme desse fantasma, viu? Ele não é do tipo de fantasma que visita as mulheres só quando os maridos não estão em casa, né? Seu Marcelo, eu vou dizer uma coisa. Dona Virgínia é uma moça séria. Quando ela não quer uma coisa, ela fala e pronto. O senhor tá com ciúme. E digo mais, chifre não existe. São apenas coisas que puseram na sua cabeça. Mas afinal, onde está a Virgínia? Ela disse que não quer jantar. Por quê? Ela brigou com o Marcelo. Imagina só, vó, o Marcelo teve ciúmes do Simão. Do Simão? Do Simão, fantasma bundão, né? É, vó, teve maior confusão lá no cinema. Não deu nem tempo pra gente explicar direito pro Marcelo. Tem gente que não acredita em fantasma. Não são como nós. Sabia que você viria, Virgínia. Que lugar é esse, Simão? Esse é o meu lugar secreto. Nossa. Essa caixinha é sua? Você acabou de descobrir uma pequena amostra do meu grande tesouro, Virgínia. São diamantes. E são todos seus. Não. Imagina, Simão, eu não posso aceitar. Você tem que aceitar. Você deve aceitar, Virgínia. Será o início da minha libertação. Por favor. Tão lindo se você. Estão lindos em você, Virgínia. Agora só falta alguém achar a parte principal do meu tesouro. Aí sim, aí eu sairei livre deste castelo para sempre. Eu tenho certeza disso, Simão. E eu vou te ajudar. Veja, Virgínia. Eu já posso tocá-la. Eu já posso tocá-la, Virgínia. Eu tenho certeza que você, outra pessoa qualquer, irá encontrar o tesouro que eu mandei esconder aqui. Eu já sinto a presença de um anjo de luz neste castelo que irá me levar. E eu prometo que eu vou te ajudar. Desculpe incomodar, doutor Irã, mas os empregados estão desmaiando de medo dos fantasmas. Como é que eu devo proceder? Muito simples.
Desconto o desmaio do salário. Garanto que essa frescura acaba. Cara, você tá irada. Que roupa linda, Virgínia. Virgínia, que colar é esse que você tá usando? Ah, gostaram? É um colar que o Simão me deu. É uma pequena amostra do tesouro dele que tá escondido aqui dentro desse castelo. Mas vem! Vô, se eu achar esse tesouro, ele vai ser meu, não vai? É claro, Léo. Aliás, o tesouro não faz parte da propriedade. O tesouro será de quem encontrar. Vocês vão me desculpar, mas eu não acredito em nada disso. Tá, tudo bem, Marcelo, mas... Gente, agora chega de falar de fantasmas, né? O que eu tenho pra dizer é muito mais importante que isso. Na ausência dos seus pais, eu quero pedir você em casamento pra minha família. Tá tudo errado isso aqui. Desse jeito eu tô me sentindo a dama e você o cavalheiro. Eu quero aproveitar a oportunidade, doutor Irã, dona Lucélia, e eu pedir a mão da Virgínia em casamento. Você aceita, Virgínia? Deixa eu pensar... Claro que eu aceito, meu amor. Ai, que romântico. Ah, mas tem uma coisinha, vô. É, eu queria que a festa do nosso noivado fosse um baile de época. É, só com os parentes e amigos mais íntimos. E também queria que todos os empregados desse castelo fossem convidados. Eu vou dar fantasia pra todo mundo. Também tem mais uma coisinha. O padrinho do meu noivado vai ser o Simão. Mandou pesado, hein, Virgínia? Ah, lá vem você com essa história de fantasma de novo. A escada já foi. Madame, eu trouxe seu chazinho. O chá, finalmente chegou o chá. Viu, Didi? Não falei que a sua fantasia era mais bonita? É, muito bonita, mas eu não consigo vesti-la. Tá apertando o cagoela aqui. Lógico, Didi, você tá vestindo de trás pra frente. Ah, assim? Não, Didi, tem que tirar e botar de novo. Deixa eu te ajudar. A senhora tá fantasiada também? Não, eu ainda vou me arrumar. Eu pensei que tava fantasiada de tarrafa. Olha aqui. Vou pegar as duas. Bota, que você vai ficar muito elegante. Deixa eu ver. Tá bonito? Agora ficou lindo, Didi. Obrigado, Virgínia. Obrigado. Ó, aí, rapaz, gostou da minha fantasia? Tua tá, rapaz, tá. Não é linda? Fofona, é guarda-bufa, né? Guarda-bufa? Parece uma mandarina. Como é que é? É o rei. Fantasia rei, rei. Eu gosto. Fantasia mais máscula que tem aqui, mas, olha, tá uma fantasia hereditária. Que hereditária, cara? Gente, olha só. Olha como essa moça tá linda. Claro. Dá uma voltinha pra gente ver. Olha. Divina. Nossas noites, os amigos em
Dona Ghost, você viu a estrela por aí? Que estrela? Eu não vi nenhuma estrela, não. Só as que estão no céu. Malcriada. Foi castigada. Nasceu um piruzinho na testa por malcriação. Dá licença. Dá licença. Dona Virgínia, você viu a estrela por aí? Estrela? Que estrela? É uma moça que trabalha aqui no castelo, uma funcionária. Eu não conheço nenhuma estrela, não, Didi. Ah, meu Deus do céu. É a minha inspiração. Eu não sei quem é. Você tá lindo. Tá? Uhum. Eu não conheço, né? Conhece, sim. Desculpa, mas eu não me lembro. Você é algum amigo do Marcelo? Como é que você desconhece seu padrinho de noivado? Simão! Sim. Essa aqui é minha forma original. Em vida, eu era exatamente assim. Nossa, como você é bonito, Simão. Vem cá que eu quero te mostrar pra um monte de gente. Não, Virginia. Eu não posso. Eu só vim te dizer adeus. Chegou a hora da minha liberdade. Oh, não, Simão. Fica mais um pouquinho. Não depende mais de mim. Oh, companheiro. Oh, dá licença aí, companheiro. Que eu ainda não dancei com a noiva. Não, peraí, Dedé. Virgínia, você não dança? Não. Ai, meu Deus, Dedé, você bebeu muito. Por quê? Viveu, mas é assim mesmo, é. A gente sempre tem uma primeira vez. Ah, tá bom. Ou nunca pior. Nunca bebeu. Olha. Primeira. Vamos dançar. Não, deixa eu falar. Eu preciso de um favor. Favor? É, presta atenção. Eu preciso que você pegue uma flor pra mim. Uma flor? É, eu tô precisando dar uma flor pro Marcelo. Você vai lá no jardim e procura a flor mais bonita que você achar. A flor mais bonita? A flor mais bonita. Pode deixar. Vai lá no jardim, vai, vai. A mais bonita. A mais bonita. Tchau. O que aconteceu, Virgínia? Que cara é essa? Ai, me abraça, Marcelo. Me abraça forte. Calma, meu amor. A gente vai ter muita emoção ainda pela frente. Imagina assim, o dia do nosso casamento. Seu Marcelo. Oi. Você viu a estrela por aí? Não, Didi, eu nem sei nem quem é. Ah. Didi? Ah. Oh, oi. Estrela. Você dança comigo? Que saudade, claro. Agora eu tô feliz. Tô feliz que até canto. Por causa de você. Oh. Mas tá calor aqui, né? Tá, você não prefere dar uma voltinha lá fora? Claro. Vamos, lá tá mais aderê. Vamos? Vou fazer um lobby roll. Senta aí. Sabe, Estrela, eu pensei que nunca mais fosse ver você. Eu tô aqui com você, né? E o que é que eu vou fazer pra ter você? Bom, na verdade, depende de muitas coisas, né? Depende de quê? Seu pai, de sua mãe, seu irmão? Seu namorado, seu noivo, seu marido? Eu já falei pra você não fazer muitas perguntas. Mas como é que eu vou saber se eu não posso perguntar? E se eu não perguntar, como é que eu vou saber? Você me deixa cafuso. A Virgínia me pediu pra pegar a flor mais bonita do jardim. Ih, não sai daí não, Estrela. Fica aí, por favor, volto já. Não sai daí. A flor mais bonita fica em cima, né? Mas com a escada... Eu não vou ter nenhum problema. A estátua do doutor Irã. Cara, olha o que é que tu fez com a tua bebedeira. Vamos apanhar os cacos, vamos apanhar os cacos. Não, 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 não faça isso. Eu boto na cabeça. Agora quem ficou bebo foi eu. Não. O que é que tu fez? Tu não... Não, por favor. O doutor Irã vai ver tudo. O doutor Irã vai botar nós dois na rua. O que é que você fez, cara? Você é meu, cara. Muito bonito, hã? Agora aquele abusado da caatinga vai ver do que eu sou capaz. Doutor Irã souber disso... E vai me matar.
Ele vai me mandar embora. Quebrou a estátua. Essa é a estátua que ele mais gosta. Gosta não, gostava. Ai, não me lembro. Não me lembra disso. Gigi. O que você fez, cara? Você é meu amigo, cara. Sim, claro. Tu pode me quebrar esse galho, cara. Quem vai ficar bêbado sou eu. Vem cá, tu não pode me quebrar esse galho? Eu já não tô aguentando segurar mais essa barra. Vai embora. Vai embora que eu seguro ela. Eu tô passando mal, cara. Eu seguro, eu seguro. Vai. Vai. Doutor, ainda pode colar. Didi, eu não posso dizer que você tem sido um funcionário excelente e cumpridor dos seus deveres. Mas agora você passou dos limites. Chega de segurar sua barra. Você está despedido do emprego. Sim, senhor. Despedido, sim. E não foi por falta de aviso. Eu disse mil vezes que ninguém chegasse perto do busto, não foi? Foi, senhor. Pode deixar só a minha mala. O Dedé não teve nada com isso. Passe amanhã para acertar suas contas. Mas vou pensar se desconto esse desastre. Muito nobre sua atitude com seu amigo Dedé. Obrigado. Poucas pessoas hoje em dia têm a coragem de ajudar um amigo arriscando seu próprio emprego. Fazer o quê? Dedé tem uma família para sustentar. Eu sou sozinho na vida, me viro em qualquer lugar. Além do mais, senhor, como é o nome do... Ué, nós estamos com a farda igual? Que coincidência? Não existem coincidências, Didi. Nada acontece por acaso. Mas respondendo a sua pergunta, Didi, eu sou um capitão. Comando uma companhia de soldados. Pra você ver as compensações da vida, capitão. Perdi o emprego, mas em compensação, arranjei uma namorada alta, dois andares, bonita. Aliás, eu nem sei o que ela viu em mim. Pronto, tá aí, ela chegou. Capitão, olha a moça que eu falei pro senhor, tá aqui, ó. Já nos conhecemos, Didi. Desculpa, eu não ter voltado lá rapidinho, porque aqui teve um problema, mas já tá tudo resolvido. Agora sim, eu estou disponível pra você o tempo que você quiser. Obrigada, Didi, mas olha, eu vim aqui pra te dizer adeus, viu? Hein? Eu não posso te explicar muito, mas eu quero que você continue assim como você é, que talvez a gente se encontre um dia. Calma, Didi, eu posso explicar. A estrela não existe. Ela é apenas um anjo de luz que veio ajudar a libertar um espírito ainda preso aqui na Terra. Como ela, existem vários por aqui, cruzando essa dimensão, tentando trazer felicidade e alegria àqueles que são honestos, justos, que têm fé e tentam fazer bem aos outros. É isso, entendeu? Claro. Claro que não entendi. Como é que eu vou entender com uma pessoa como eu, que não faz mal a ninguém? Dou um duro na vida, acabei de ajudar um amigo aqui, foi que eu ganhei, hein? Ganhei um pontapé na bunda, perdi o emprego. Além do mais, a moça que eu achava que ia ser feliz com ela é um fantasma. Você quer que eu entenda o quê? Eu quero que você entenda que quanto mais você fizer o bem aos outros, sem pensar em recompensas, e tiver só um pouco de paciência, você receberá muitos tesouros na sua vida, Didi. É ruim achar tesouro. Eu ando certinho na vida, tenho muita fé, procuro ajudar as pessoas.
que é que eu ganho? Decepções, decepções. Que merda. Achei. Achei o tesouro do Simão, capitão. Doutor Irã falou que é de quem achar. Capitão, quer um pouco pra você? Obrigado, Didi. Eu não preciso mais disso. Ele é todo seu. Você acabou de me libertar. Hã? Quer dizer que você é o... Sim, Fantasma Simão. Nada acontece por acaso. Seja muito feliz, Didi. Gente, o tesouro é o tesouro do Simão. É todo meu. Simão, Fantasma Bundão!